Dalmar. George. Dalmar. George. Vem mudança aí no Flamengo. Pro jogador. Número 7, o Jô. Dalmar. Conseguiu tirar de tempo ali o Euler. Gabriel Silva deixa. Cobrança do Dalmar. Aí ele inverte tudo. Mete na. Vitória. Recuo de bola feito pro Rony. Aperta para cima dele. William Correia. Esse é Dalmar. Na pressa ali o Jô. Gabriel Silva. Dalmar. Deon. Dalmar. Deixa lá, deixa. Jesus. Toca com a defesa, André, toca com o Jato. Novamente Dalmar. Vai correr. O Flamengo de Guanambi fica sem recursos ali para chegar ao campo de ataque. Toca a bola para um lado, para o outro, para frente, para trás. Gabriel Galhardo.